viemos com a mentalidade de trabalhar bastante ataque e evoluímos bastante desde o primeiro jogo. Partida por partida evoluímos bastante e o placar mostra o nosso treinamento e o que a gente veio. E a gente continua trabalhando forte, pensando no próximo jogo, página virada a partir de domingo, cabeça no treino terça-feira. Pode ter certeza que vai ser mais uma partida dura e estamos preparados.